Olá, boa tarde a todos que estão a entrar. Boa tarde, bom domingo. Então, muito obrigada a quem está a assistir a este direto. O meu nome é Ana Cláudia Gonçalves, sou nutricionista e desde já quero agradecer a Aromáticas Vivas por esta oportunidade e por este convite. Muito, muito obrigada. Como esta rúbrica tem o nome de Nutrição no Sofá, cá estou eu, no meu sofá, para falarmos aqui um bocadinho sobre a fome emocional, sobre estratégias para combater a fome emocional. Vamos só esperar mais um bocadinho e depois iniciamos esta nossa conversa. Olá a todos. Acho que podemos iniciar a conversa. Não sei, Andreia, se estiveres por aí, por favor, diz-me se eu posso iniciar. Se esperarmos mais um bocadinho, dá-me feedback, por favor. Se tiverem já alguma dúvida acerca deste tema, podem colocar, que assim eu depois, ao longo da conversa, vou respondendo. Portanto, estão à vontade para colocar dúvidas. Olá a todos que estão a entrar. Então, eu acho que vou iniciar. Vou novamente apresentar-me para quem não ouviu. O meu nome é Ana Cláudia Gonçalves, sou nutricionista. Ok, Andreia, vou então começar. O meu nome é Ana Cláudia Gonçalves, sou nutricionista. Tenho uma página onde partilho receitas e dicas acerca da nutrição, que é o Dica da Nica. Podem ir lá espreitar. Muito obrigada a todos que nos estão aqui a assistir e muito obrigada Aromáticas Vivas pelo convite. É sempre um prazer estar aqui com vocês. Muito, muito obrigada. Então, hoje vamos falar aqui um bocadinho sobre a fome emocional. Eu estou aqui no meu sofá, para quem entrou agora, porque esta rúbrica tem o nome de Nutrição no Sofá, portanto acho que nada melhor que começar esta conversa aqui no sofá. Esta conversa vai ser dividida em duas partes, uma parte em que vamos falar um bocadinho sobre a fome emocional e outra onde vamos fazer um hummus de pimento vermelho assado, uma receita muito versátil, muito simples. Quem nos quiser acompanhar nesta receita, e quiser fazer então connosco, o ideal é colocarem já o pimento no forno, coloquem aí uns 20 minutinhos enquanto falamos aqui da fome emocional. O pimento fica no forno e depois está tudo pronto para fazerem a receita connosco. Então, eu acho que nunca fez tanto sentido, nem nunca tive tantas perguntas acerca deste tema de fome emocional, estratégias para controlar, porque é que agora muita gente come de uma forma um bocadinho mais diferente, uma forma muito mais emocional. E estamos a passar por um período realmente complicado, diferente, em que todos estamos muito mais ansiosos, mais nervosos, mais estressados, e isso tudo influencia a forma como comemos, porque provavelmente já repararam que a alimentação tem como principal função nutrir o nosso corpo, mas os alimentos também acabam muitas vezes por nutrir os nossos sentimentos. Eu, por exemplo, sou muito emocional com a comida. Quando estou assim muito nervosa, até porque vou ter algum trabalho muito, muito importante ou alguma coisa me deixou mais ansiosa, eu perco completamente o apetite. Mas se andar ansiosa durante vários dias, acontece-me o contrário. Acontece que tenho imenso apetite e de coisas assim mais gulosas. Mas uma coisa é certa, quando andamos calmos, serenos, quando andamos bem connosco próprios, quando temos um bom sono, temos muito mais prazer em nos alimentar de forma saudável. E eu vejo isso não só em mim, mas em todas aquelas pessoas que acompanho em consulta.
Eu acho que é fundamental primeiro fazermos aqui a distinção entre fome física e fome emocional. Então, a fome física é uma manifestação do nosso organismo para nutrirmos, não é? No fundo, suprir as necessidades energéticas e nutricionais do nosso organismo de forma a que ele funcione corretamente, da melhor forma. É desencadeado por uma série de hormonas. A principal, uma das principais é a grelina e é produzida após longos períodos de jejum ou então quando vemos ou cheiramos aqueles alimentos que gostamos muito. Ela vem gradualmente, ou seja, nós sentimos fome, ela vai se intensificando no tempo, mas nós conseguimos aguardar, não precisamos de comer logo naquele instante. Está aberta a opções saudáveis, não é? Não é seletiva, digamos assim. No fim de fazermos a refeição, ficamos satisfeitos e a fome acaba e não está associada a nenhum sentimento de culpa. Já a fome emocional é um bocadinho diferente, ela não está associada a suprirmos as necessidades energéticas, ela está associada à ingestão de alimentos conforme as nossas emoções. Ela vem muito de repente e de uma forma muito, muito intensa. É seletiva para alimentos, ou seja, quando estamos com a fome emocional, temos mais apetência para alimentos doces, para alimentos mais ricos em gordura. Não se satisfaz, ou seja, nós sentimos que o nosso estômago já está cheio, mas o nosso cérebro ainda manda-nos continuar a comer. É quase como se fosse uma fome incontrolável. É um prazer muito momentâneo, ou seja, esta ingestão deste tipo de alimentos faz libertar uma hormona que é a dopamina, que é uma hormona da felicidade, mas é uma felicidade muito instantânea. Rapidamente sentimos o reverso da medalha e ficamos com um sentimento de culpa enorme, com aquela sensação que não temos autocontrole e que não nunca vamos conseguir ter uma alimentação saudável. Antes de passarmos aqui às estratégias para controlar esta fome emocional, eu quero referir uma coisa que eu acho que é de extrema importância, que é quando isto da fome emocional acontece pontualmente, é normal, ou seja, estas estratégias conseguem ajudar e está tudo certo, acontece com toda a gente. Quem é que nunca teve um mau dia e chegou a casa e comeu um balde de gelado? Acontece. O problema é quando isto acontece de forma muito recorrente. Quando isto é quase rotina, eu aconselho a que, além do nutricionista, procurem também a ajuda de um psicólogo. Um psicólogo pode-vos ajudar muito, muito neste sentido. E eu acho que ainda há muitos tabus acerca de procurar ajuda de um psicólogo. Não há um tabu. Ir ao nutricionista, ok, mas ir a um psicólogo. Já falo assim um bocadinho de confusão. Não tenham problemas e, se precisarem, procurem ajuda. Estamos a viver todos um momento bastante complicado e, às vezes, uma ajuda multidisciplinar pode ajudar mais e pode ser mais eficaz, digamos assim. Então, a primeira estratégia que eu vos dou é perceberem qual é o gatilho que vos leva a ter a fome emocional. Ou seja, nós vivemos num mundo super agitado em que não paramos muitas vezes para pensar naquilo que estamos a sentir, naquilo que vivenciamos naquele dia. E é importante vocês fazerem o seguinte, que é, ok, eu tive um episódio de fome emocional, comi mais, comi alimentos que nem costumo comer, mas porquê? O que é que se passou no meu dia que pode ter desencadeado essa situação? Será que eu estou com saudades dos meus amigos? Há muito tempo em casa e estou com saudades de socializar? Será que eu tive um mau dia no trabalho? Será que eu me chateei com alguém? Pensar, porque quando sabemos qual é o gatilho que nos faz ter determinada ação, nós conseguimos muito mais facilmente resolver o problema. Nunca se esqueçam, a fome emocional serve para mascarar muitas vezes um problema. Uma forma também boa de vocês perceberem qual o motivo que desencadeia esta fome emocional é fazerem um diário alimentar. Eu peço muitas vezes isto a quem eu acompanho nas consultas, que é, além de escreverem tudo o que vão comendo naquele dia, vão escrevendo como é que se vão sentindo em cada refeição. Por exemplo,
uma e meia. Almocei, escrevem o almoço e escrevem como é que se estavam a sentir, que emoções estavam a sentir. Depois, 15h30, lanche, o lanche normal, por exemplo, que até estava no plano alimentar, mais uma pasta de chocolate. E estava-me a sentir extremamente ansiosa porque tive um problema com o meu chefe no trabalho. Ou seja, nós conseguimos aqui fazer uma relação, um paralelismo e tentar trabalhar também aí essas situações para tentar minimizar esses episódios. Outra coisa muito importante é vocês fazerem aqui uma pergunta a vocês próprios, que é, quando estão com essa vontade de comer, pensar assim: então, será que eu tenho mesmo fome? Porque até comi menos ao almoço, ou porque já almocei há muitas horas? Ou será que isto não é bem fome? E a pergunta que devem fazer é a seguinte: se eu tivesse aqui um prato de sopa à minha frente, eu comia? Se a resposta for sim, eu comia, ok, tenho fome. Mas se a resposta for um prato de sopa, não, mas umas bolachitas, até iam. Esqueçam, isso não é fome. Por isso é uma estratégia muito boa. É vocês perceberem se de facto têm fome. E se essa, ou seja, o vosso pensamento continuar ali nas bolachinhas de chocolate, por exemplo, têm que tentar desviar. Desviar e fazer algum tipo de atividade que vos vá causar prazer, que vos vá trazer felicidade, que vos vá deixar mais relaxados. Por exemplo, uma coisa que agora muita gente não é, está em teletrabalho. Estão aqui a dizer, eu faço esse exercício com pescada cozida. Exatamente, também dá com pescada cozida ou com uns brócolizinhos, também dá. Por exemplo, agora estamos todos mais tempo em casa e é ótimo. Eu vou falar aqui numa questão mais das senhoras, por exemplo. Dias em que acordamos assim um bocadinho mais murchas, não é? Então, o tomar um banho, lavar o cabelo, arranjar o cabelo, maquilhar-nos. Vamos estar em casa, mas levanta-nos logo muito mais o astral, não é? Como se costuma dizer, ficamos logo muito mais bem dispostas, passamos por um espelho e até dizemos, está gira. Isso vai fazer com que os nossos níveis, por exemplo, de serotonina, fiquem ali mais elevados e que ocorram menos episódios desses. Outro exemplo, por exemplo, é o exercício físico. É fundamental a prática de exercício físico. Encontrarem um exercício físico que gostam, por exemplo, o yoga, o pilates, pode ser o treino funcional em casa, umas caminhadas, umas corridas, alguma coisa que vos faça sentir melhor. Muitos estudos provam de que a prática de exercício físico aumenta os níveis de serotonina na corrente sanguínea. Por isso, acho que é uma ótima dica. Outra coisa é verem um filme, ouvirem uma música que gostam, brincarem um bocadinho com o vosso animal de estimação. Existem aqui um sem número de dicas que eu vos posso dar para vocês tentarem desviar aqui a vossa mente da comida e levarem-na para outro sítio que vos vai causar uma sensação de bem-estar. Outra coisa muito, muito importante é não criar restrições. Ou seja, muitas vezes no final destes episódios de fome emocional, em que vocês comeram demasiado e pensam: ei, eu agora estraguei tudo, eu estraguei tudo. Eu durante 15 dias, isto agora vai ser só saladas. Saladas e sopas e legumes cozidos e vamos cá esquecer arroz e massa e batata. Isso não é muito correto. Porque o que é que acontece? Estas grandes restrições vão causar em vocês mais ansiedade, mais nervosismo, mais stress e isso tudo vai causar mais episódios de fome emocional, de compulsão alimentar. Portanto, quando isto acontecer, o pensamento que devem ter é: ok, eu comi demais, comi coisas que se calhar não devia ter comido, o que é que eu vou fazer agora? Se calhar, logo à noite, quando for fazer a minha corridinha ou quando for fazer algum exercício, em vez de fazer 40 minutos, vou fazer uns 50 para tentar compensar aqui este excesso que eu cometi. E a alimentação mantém normalmente, de forma
Equilibrada, obviamente, se tiverem a cumprir algum plano alimentar, continuarem com o plano alimentar normal, mas nunca criar grandes restrições. Assim, por exemplo, como jejuns muito prolongados. Em pessoas que já têm mais tendência a ter este tipo de episódios, os jejuns prolongados, pelas mesmas razões das restrições, acabam por causar mais episódios de fome emocional. Outra coisa também muito, muito, muito importante e que eu recomendo sempre é: o ideal é termos os alimentos saudáveis em casa. Ou seja, numa alimentação saudável fazem parte também os chocolates, uns bolinhos, umas bolachinhas assim mais gulosas. Mas pontualmente, se não tivermos esses alimentos em casa, não vamos comer. Portanto, estamos em casa, até estamos em teletrabalho, dá-nos assim uma vontade enorme de comer alguma coisa. Sabemos que isso está a ser recorrente, que não é esporádico, porque quando é esporádico, ok, comemos e está tudo bem. Mas já não é uma coisa esporádica. Se vocês não estiverem em casa, vão acabar por não comer, ok? Outra dica é: nunca vão às compras com fome, nem nunca vão às compras estressado. Quando nós vamos às compras estressados, com fome, vamos acabar por trazer muito mais coisas, coisas que se calhar não são assim tão interessantes, e que depois vamos acabar por, em vez de fazer os nossos lanches mais equilibrados, mais saudáveis, vamos optar por essas opções que temos em casa. Não quer dizer, volto a referir, que se for algo pontual, por exemplo, e acontece-me, e eu faço, às vezes é preferível, ok, hoje apetece-me um chocolate, ok, vou comer o chocolate, ponto final, acabou e nem penso mais nisso. Agora, quando é já algo recorrente e que eu sei que está ligado às minhas emoções, porque eu ando mais ansiosa, mais nervosa, estressada, aí temos que arranjar as estratégias. O sono é algo que eu acho que está a ficar bastante afetado nesta altura, a muita gente. Muita gente me diz: ah, não, olha, eu até tinha um sono ótimo, eu ia para a cama, adormecia logo, o meu sono, eu acordava cheia de energia e agora sinto que não tenho tanta energia e que tenho mais vontade de comer. Quando dormimos pior, temos menos energia. Ao termos menos energia, o nosso cérebro pensa assim: ok, tens menos energia, estás mais fraco, portanto precisas de mais energia. Onde é que vamos normalmente buscar essa energia? Aos alimentos, acabando por andar sempre ali a petiscar. Portanto, tentem dormir bem e alguns truques podem ser, por exemplo, beber alguma bebida quente antes de dormirem. Um leite, por exemplo, chá sem cafeína. E depois outras dicas muito importantes que são: não levem para a vossa beira nenhum aparelho eletrónico, nem computador, nem telemóvel, nem tablets, porque a luz desses aparelhos faz com que o vosso cérebro continue desperto, não é? Nós dormimos de noite porque há menos luz e estamos acordados de dia porque há mais luz. O nosso cérebro funciona, ou seja, o nosso sono funciona muito através da luz solar e é importante. Ou seja, vamos para a cama, lemos um livro, ouvimos uma música, isso acaba por ser muito melhor nos relaxar e termos um sono muito, muito mais reparador. Outras dicas que vos posso dar e acho que são as últimas, a primeira, não comam, vocês agora, muitos, lá está, volto a referir, estão em teletrabalho. E às vezes nós confundimos assim os horários das refeições e até colocamos o computador à nossa beira e vamos trabalhando enquanto comemos. Isso é péssimo, porque acabamos por nem comer muito mais rápido. O nosso cérebro precisa de cerca de 20 minutos para assimilar que está satisfeito. E por isso, ao comermos de uma forma mais rápida, mais distraídos, acabamos por não dar essa informação ao nosso cérebro e depois andamos ali a tarde inteira a petiscar. Parece que estamos sempre cheios de fome. Alimentos, por exemplo, com triptofano, acabam também por ajudar. Porquê? Alimentos como o queijo, como os ovos, são ricos em triptofano. E o triptofano é um precursor da serotonina, que já falámos que é aqui a hormona do bem-estar. Se eu sei que esses episódios, de comer assim
de forma mais emocional, ocorrem mais, por exemplo, ao fim da tarde. Se calhar eu vou o meu lanche de fim da tarde, pode ser, por exemplo, um ovo cozido ou um ovo com um queijinho magro. Esses alimentos vão-vos ajudar a aumentar os vossos níveis de serotonina. Portanto, é aqui a última dica. Volto a referir, se sentem que estes episódios estão a ser muito constantes, que se estão realmente a deixar-vos muito com aquela sensação de impotência, que não têm controle sobre vocês próprios, procurem ajuda de um psicólogo, não há problema nenhum. Então, tenho feito também o exercício que resulta. Se é fome ou é sede, exatamente, exatamente, também é ótimo. Porque muitas vezes nós confundimos a fome com a sede. Eu não sei se vocês sabiam, mas muitas vezes nós achamos que estamos com fome e estamos é com sede. Isso é uma ótima dica. Obrigada, obrigada por me relembrar. É ótima essa dica. Antes de comerem, vão beber um copinho de água e depois lá vão descobrir se era fome, se era sede. É uma ótima dica. Mas como eu estava a dizer, não tenham vergonha de pedir ajuda multidisciplinar, um nutricionista, um psicólogo. Às vezes este trabalho conjunto funciona muito bem neste tipo de situações. Lá está, se for algo ponto. Peço perdão, peço desculpa. Se for algo pontual, não há problema. Se for uma coisa que está a ser realmente recorrente, procurem ajuda. Agora, acho que vamos partir para a minha cozinha, pode ser. Vamos então fazer um hummus, que é uma receita super, super versátil. Vocês tanto podem usar para um paté, por exemplo, num jantar, como podem utilizar até como um acompanhamento. Imagina, fazem assim uma salada e depois põem um bocadinho de hummus por cima. Podem ao lanche, é ótimo para os lanches, para barrarem numa tosta ou numa tortilha, aquelas tortilhas de arroz ou de milho, se gostarem. Por isso, vamos para a minha cozinha. Só vou tapar aqui a câmara e encontrar-nos já na cozinha. Até já! Já estão vocês, já estão aqui na minha cozinha. Acho que conseguem todos ver bem? Acho que sim. Acho que é melhor de luz, exatamente, de luz acesa é melhor. Portanto, vamos fazer aqui um hummus de pimento vermelho assado. Eu já tenho o meu pimento vermelho assado, eu já vos digo as quantidades, não se preocupem. Portanto, grão, eu vou utilizar grão de bico. É muito importante demolharem sempre, sempre as leguminosas. Muita gente diz: ah, eu não gosto de comer leguminosas porque me causam muito desconforto gastrointestinal. Demolhem as leguminosas cerca de 24 horas. Muitas vezes nós demolhamos pouquinho tempo. Existe uma alga que é kombu com capa que conseguem encontrar. Agora é relativamente fácil encontrar essa alga em hipermercados, que também podem adicionar na água enquanto estão a demolhar, ou então adicionam gengibre quando estão a cozer o grão. Ajuda também a fazer com que o grão fique mais facilmente digerível. A demolha é muito, muito importante porque, além de ajudar a que a cozedura seja mais rápida, as leguminosas possuem um ácido que é chamado o ácido fítico, que é um antinutriente. Ou seja, ele liga-se a alguns minerais, não deixando que o nosso corpo absorva esses minerais. Então é importante essa demolha, porque esse ácido fítico que está nesta casquinha do grão, vou-vos tentar mostrar. Estão a ver? Esta casquinha do grão normalmente possui muito ácido fítico, ele fica todo na água. Vocês devem rejeitar sempre a água da demolha do grão e depois a água da cozedura, essa sim já podem aproveitar. E não sei se sabiam, mas por exemplo, se não consomem ovos e querem fazer umas claras em castelo, podem utilizar o que é chamada aquafaba. A aquafaba é a água da cozedura do grão.
E se vocês passarem a batedeira, forma umas claras em castelo vegan. Portanto, fica aqui uma dica. Para esta receita, o que é que vão precisar? Vão precisar de, eu vou fazer menos um bocadinho, mas vocês podem utilizar 200 gramas de grão-de-bico cozido, depois um pimento vermelho inteiro assado. Eu, juntamente logo com o pimento, acrescentei dois dentes de alho, mas vocês podem utilizar dentes de alho ou alho em pó. Vamos precisar de sumo de meio limão, azeite. Eu vou utilizar pimentão doce, mas paprika também fica ótimo. Pimenta preta, um bocadinho, pouquinho de sal e depois aqui a salsa. Eu não sei se vocês sabem, mas a salsa é rica em vitamina C e aqui o feijão não, peço desculpa, o grão. Como é rico em ferro, a vitamina C ajuda na absorção de ferro. Portanto, nós aqui vamos ter a vitamina C do sumo de limão e a vitamina C da salsa, que nos vão ajudar a potenciar a absorção, do ferro do grão-de-bico. Vamos lá começar a nossa receita. Eu vou colocar aqui neste copo. Vamos precisar apenas da varinha mágica. Quem tiver uma liquidificadora também pode utilizar como quiserem. Eu não tenho, portanto, utilizo sempre a varinha mágica. Não conhecia o de gengibre. Exatamente. Também funciona com gengibre. Lá está, o gengibre deixa um bocadinho de sabor assim mais picantezinho no grão. Vamos colocar aqui o grão. Aqui, vamos ver se não cai nenhuma bolinha. Assim. Depois, sim. Depois vou partir aqui o meu pimento vermelho para ser mais fácil de triturar. Quem tiver um robô de cozinha também pode fazer no robô de cozinha. É super prática esta receita e depois podem guardar no frigorífico durante alguns dias. Não precisam de consumir logo tudo. O hummus normalmente leva uma pasta que é chamada tahine. Essa pasta é de sementes de sésamo, são sementes de sésamo trituradas. Eu aqui não vou utilizar, porquê? Porque a ideia é vocês utilizarem os ingredientes que têm em casa e muitas vezes acabam por não ter esta pasta, então eu não coloquei. Quem tiver pode colocar uma colher de sopa. Salsa e grão-de-bico, uma perfect match mesmo. Assim, aqui, estão a ver? A nível de temperos, é um bocadinho ao vosso gosto. Eu utilizo estes temperos que eu gosto muito, mas depois vocês utilizam o tempero que quiserem. Aqui a salsa funciona muito bem e também ajuda a que vocês não coloquem tanto sal. É uma das grandes funções das ervas aromáticas, é tentarmos reduzir aqui a quantidade de sal que utilizamos na nossa cozinha. Eu não sei se vocês têm noção, mas a quantidade de sal recomendada pela OMS num dia nós devemos consumir cerca de 5 gramas de sal e a população portuguesa, em média, consome muito, muito mais. Por isso, a utilização das ervas aromáticas, experimentem, são ótimas, dão muito sabor aos alimentos e estamos aqui a reduzir o sal das nossas confecções culinárias. Eu vou colocar já aqui o sumo de limão. Partir aqui. Eu vou espremer diretamente aqui. Eu nunca coloco de meio limão porque eu não gosto muito de sabor do limão. Coloco mesmo só um bocadinho, mas também aqui lá está, para termos mais vitamina C, para reforçarmos a vitamina C, para conseguirmos absorver ainda mais o ferro do grão. Assim. Este limão está um bocado seco. E agora, um bocadinho de azeite. Não é preciso muito azeite. Depois, se vocês virem que fica com uma textura ainda um bocadinho grossa, mais vale acrescentarem um bocadinho de água. Azeite, no máximo, uma colher de sopa. Exatamente, Andreia. Além de ser saudável, é sustentável. Exatamente, porque o grão é rico em proteína de origem vegetal. E a nível de sustentabilidade é melhor do que as proteínas de origem animal, exatamente. Agora vamos pôr aqui um bocadinho de pimenta preta. Lá está, pimenta preta, se não gostarem de picante, não precisam de pôr. Se bem que eu acho que dá aqui um toquezinho muito bom.
um bocadinho, pouquinho de sal. Vou colocar então o pimentão doce. O pimentão doce é só mesmo um bocadinho, não é preciso exagerar. Vou colocar aqui assim um bocadinho. Mais ou menos uma colher de café de pimentão doce. Lá está, mas também depende sempre dos gostos de cada um. Há pessoas que gostam mais, outras que gostam menos. E vou acrescentar mais um bocadinho de alho em pó, porque eu adoro alho. O alho é um fluidificante do sangue. É ótimo para a nossa saúde. Eu muitas vezes aconselho a quem sente assim mais algum desconforto com o alho cru, consumir alho cozido. Lá está, o alho é rico em fibras que fermentam no nosso intestino e há pessoas que têm um intestino mais sensível e que sentem mais. Portanto, cozinhem o alho e não há problema nenhum. Agora, o que é que vamos fazer? Já temos tudo, já temperamos, então 200 gramas de grão de bico, um pimento vermelho assado, azeite, alho, pimentão doce ou paprika, pimenta preta, sal e o limão. A salsa podem colocar já agora, eu coloco sempre por cima para ficar assim mais bonito, mas podem já colocar e triturar com a salsa. Eu prefiro colocar sempre por cima. Vou só ver aqui. Coentros, eu acho que também combina. Eu vou fazer aqui assim um desabafo. Eu não sou fã de coentros. Os coentros a mim sabem-me a detergente da louça. Nunca provei detergente da louça, mas é o que me vem à cabeça. Mas então prefiro sempre a salsa. Mas quem gostar de coentros, acho que sim, acho que combina. Tenho que usar essa dica: rodar o limão na bancada antes de cortar. Não usei, não sabia essa dica. Hoje também estou a aprender imenso, obrigada. Menos sal, mais saúde, sem dúvida mesmo. Então, vamos agora triturar. Vai fazer um bocadinho de barulho, peço desculpa. Vão deixar de me ouvir, mas eu já volto. Ou seja, trituram um bocadinho, levantam a varinha, trituram mais um bocadinho. É quase como quase algo assim de paciência, mas fica mesmo muito bom, compensa. Quem gosta de pimento e quem gosta de grão de bico vai ser fã desta receita. Quem não gostar, por exemplo, de pimento, pode fazer esta receita sem adicionar o pimento, o hummus tradicional, ou então podem adicionar, como eu já vi alguém a dizer, cenoura, abóbora, por exemplo, beterraba, também fica muito bom. E para quem não gosta de beterraba, é uma boa forma de introduzir na alimentação porque fica bastante mascarado o sabor. E fica com uma cor muito, muito gira. Aqui, acho que já está ótimo, mas só vou triturar mais um bocadinho. E é como alguém estava ali a dizer, coentros ou se ama ou se odeia. Eu sou do time que, de facto, não gosta muito. Eu acho que nós aqui no norte somos mais da salsa, para o sul são mais dos coentros. Pronto, está ótimo. O nosso hummus, bem cremoso. Eu não gosto de adicionar água porque eu prefiro assim mais cremoso, mas quem gostar dele mais líquido um bocadinho, lá está, para não estarem também a adicionar muita quantidade de azeite, podem utilizar a água. E fica ótimo mesmo. Aqui aproveitar todos os restinhos para não haver desperdício. Isto também é uma boa forma de vocês, por exemplo, reaproveitarem grão. Até cozeram grão, mas cozeram em grande quantidade.
Sobrou, fazem rolos, por exemplo. Isto faz sempre imenso sucesso. Pronto, agora não dá para fazer jantares de amigos. Mas nos jantares de amigos toda a gente adora e depois quando vamos dizer que é com grande bico, toda a gente fica admirada, porque há pessoas que nem são grandes apreciadoras de grande bico e depois este tipo de receitas gostam muito. O que é que eu vou fazer agora? Vou pegar aqui numa tacinha, vou colocar então, estão a ver como é que fica? Fica mesmo muito bonito assim, cor de laranja. E o cheirinho é ótimo, muito, muito bom. Quem gostar de mais acidez, lá está, reforço, adiciona um bocadinho mais de limão. Eu é que não gosto muito de coisas ácidas, então nunca coloco muito, muito limão. Isto é uma receita que quase toda a gente tem este tipo de ingredientes em casa, mas às vezes nem nos lembramos que estas receitas assim mais simples existem. Às vezes queremos fazer coisas tão complicadas. Existem coisas super simples e deliciosas que podemos fazer. O paladar treina, sai, mas eu acho que já o meu já não se consegue treinar para gostar de coentros. Mas eu às vezes tento. Espalhar. Assim. E agora o que é que eu vou fazer? Vou então pegar num bocadinho da salsa. Assim, nestes pezinhos de salsa. E com as mãos mesmo, vou partir em bocadinhos muito, muito fininhos. Sim. Mesmo com as mãos. Acho que não há problema de fazer isto. Assim. Trituro um bocadinho. Também o facto de estarmos aqui a triturar acaba por sair mais o sabor da salsa e passar aqui para o hummus. Depois vou pegar num bocadinho, é isto, num bocadinho de pimentão doce e vou colocar por cima, mas um bocadinho só mesmo. Sim. Só para apurar mais um bocadinho de sabor e sentirmos aqui mais o sabor do pimentão doce. Também fica muito, muito bom. Lá está, podem usar também a páprica. Também adoro com páprica, fica ótimo. Colocamos assim a salsa. Assim. E cá temos o nosso hummus de pimento vermelho assado e o nosso hummus de pimento vermelho assado e salsa. Eu espero que tenham gostado. Vocês podem sempre colocar, por exemplo, barrar nestas tostas ou então naquelas tostas de milho ou de arroz. É excelente para comerem a meio da tarde. Como temos aqui o grão, que é rico em proteína, acaba por dar uma grande saciedade. Depois, se utilizarem estas tostas, que são de tostas mais integrais, com farinhas menos refinadas, também vos vão dar uma grande saciedade. E isso também é um grande truque, tentarem ao longo do dia consumirem alimentos que vos vão saciar, evitar as farinhas menos refinadas, optar sempre por farinhas mais refinadas, comer bastante fibra, proteína, tudo isso vai ajudar a que nos sentimos mais saciados ao longo do dia e vai evitar andarmos sempre, sempre a petiscar, que é uma coisa que acontece mais quando estamos mais tempo em casa. Eu não sei se têm dúvidas, podem colocar agora, coloquem todas as dúvidas que tiverem, eu estou aqui para responder. Não há dúvidas? Acho que não há dúvidas. Foi muito esclarecedora.
Obrigada, Cristina, obrigada. Acho que não há dúvidas. Então, se não há dúvidas, eu vou-me despedir. Muito, muito obrigada, por terem acompanhado. Obrigada por me terem feito companhia. Mais uma vez, muito obrigada, Aromáticas Vivas, pelo convite. Fico mesmo muito, muito contente. Desejo-vos um ótimo fim de semana que já está assim a acabar. Um grande beijinho. Passem pela minha página, Dica da Nica. E também vejam lá as receitas que eu tenho, que têm coisas bastante interessantes. Um grande beijinho e até à próxima!